Numa oportunidade única da Praça da Alegria, hoje recebemos Julio Iglesias no nosso júri. Ai, menos! Ah, desculpa, garantiram-me que era o Julio. Afinal, vieste tu, né? Não, por acaso o Júlio está cá, já chegou ontem à noite. Já estiveste com ele? Não, ainda não estive com ele. Sei que ele vai estar hoje no Casino de Espinho e amanhã no Pavilhão Atlântico. Mas vamos dois ver. É assim, hoje não sei se vou, mas amanhã estou, de certeza absoluta. Sim, mas vais tentar hoje. Hoje... Eu não acredito que tu não vais tentar. não acredito. Ainda não sei. Estou à espera de falar com o empresário, porque eu até te mandei vir de Espanha uma camisola do Cristiano Ronaldo, assinada por ele, e pelo Mourinho, para dar ao Júlio, porque ele é um fanático do Real Madrid. Foi guarda-redes do Real? Então tens de ser tu a entregar pessoalmente. Pois. Não, eu vou tentar entregar isso. Não, mas o Júlio não foi guarda-redes do Real Madrid. Não foi. Ele só chegou aos Júniores, quer dizer, não. Não, mas foi guarda-redes do Real Madrid do Júnior. Sim, do Júnior na formação. Na Sim. formação. Então não é que já não é bastante. É alguma coisa boa, mas Sim. não é tão. Pronto, achas que ainda os teus nervos conseguem ainda ser controlados para avaliar os fadistas? Não, tranquilo. Pronto. Apesar do Júlio ter uma importância vital na minha vida, consigo estar aqui tranquilamente. Ah, está aqui. Imagina! Com a chefe. Está aqui a chefe aqui ao pé de mim. Tens agradecimentos, beijinhos. Ah, pois é, exatamente. E deixa-me dizer-te que hoje estás... com muita vida, com muita cor. Olha, porque não vais de fato escuro, assim, a chamar a primavera. Estás lindo. Não, olha, foi a minha mulher, pá. A minha mulher é que me disse, pá, vais sempre escuro, aparece de lado algum então, dia diferente. E é contra a minha vontade, sabes? É contra a minha vontade. É, mas fica-te muito bem. Opa, obrigadinho. Nada, Simão, um beijinho para ti, Simão. Olha, e por falar nisso, eu tenho que dar aqui um beijinho às senhoras de Chiaios Hotel. Na pessoa de Dona Graça. Não, é que essa gente adora-vos. E perguntam-me, é pá, a Sónia é tão linda assim. É pá, a Sónia é linda. Em Chiaios. O Jorge é lindo. Quando vocês quiserem passar dias de férias, apareçam lá em Chiaios. Que é de borda. Ok, vá. Adiante. Que era a escola secundária também de Baltar, na pessoa da professora Carmen. Sim. E de um grande amigo meu, Samuel, que estive lá também há pouco tempo. Também mandar um beijinho para a zona industrial de Caixão, na zona de Mirandela, ao Zé Ramos, ao Franklin e ao grande Manel Fernandes. E dizer... Falta mais nada. Diga. Ainda falta mais alguma coisa? Falta só no dia 1 de junho, vai ser Dia Mundial da Criança, uhum. Vou estar em Fafo, vai ver lá uma ação muito boa, preparada pela doutora Sílvia. E tu vais participar? Vou lá participar, vou lá participar mais pessoas também, uma coisa engraçada. Sim, certo? Muito bem. Nero. Acabei. Alexandra. Nas últimas exibições no casino. Verdade, não é? Está quase a terminar. Este fim de semana. É portanto, acaba domingo, sim. Dia 29. Fato História de um Povo vai acabar. Com muita pena nossa, porque tem sido realmente um espetáculo fantástico. Mas tem que acabar, não é? Vai ter... espetáculo itinerar é difícil. Não, não vamos fazer. Não. É difícil. Isto, é difícil, muito difícil. Toda a montagem deste espetáculo. É. Portanto, não. Penso que o Filipe agora acaba este e vai preparar o próximo outra também. Ah, um bocadinho. Já está a preparar, vai estrear uma comédia no Politeama. Sim. E, portanto, há que trabalhar, vamos continuar. Eu queria dizer o nome da comédia, mas agora é... Faz mal, se lembraste disso. Flor do Cato, uma comédia no Politeama, faz-se um bocadinho de publicidade. Sim, sim. E o próximo ensaiará, portanto, o próximo do Casino Exterior. Mas eu queria perguntar uma coisa, mas porquê é que ele vem sempre com tantos beijinhos para dar? Nós também podemos trazer. Se tiverem beijinhos para mandar... para toda a gente. Não, estou a brincar. Não, claro, não está. Claro. Só mandar um beijinho para os meus filhos lá em casa, mas pronto, já não é mal. Connosco também acontece. Não é para mim, é para ele. Mas eu deixo-me mandar um para a minha mãe. Porque a minha mãe, quando eu venho à televisão... Ah, mas tens de mandar sempre. Um beijinho para a minha mãe. Pronto. Sim, sim. Olha, mais nada. Mãe, beijinho. Aproveita, uma lança. Queres mandar cumprimentos para alguém? Agora. Para todos mando cumprimentos. Eu sou mãos largas. E não se esqueçam de ir ao Teatro Rivoli, 39 graus. Teatro Rivoli, 39 graus. Estamos no Porto. Até o dia 5. Até o dia 5 de maio. E possivelmente com espetáculos também dia 10 e 11. É provável. É provável. Muito bem. Uma salva de palmas para o nosso nome, o João de Boa, também o fadista... Mas apreciador, com certeza. Sim, também gosto de fados. Sónia, vamos então às apresentações. Vamos começar pelo Miguel Alexandre. Vem da tropa, onde reside, mas é natural de Penafiel. Miguel Alexandre, como é conhecido, foi por causa do karaoke que começou a perder a vergonha e a cantar mais publicamente, não é? Sim, mais ou menos. Tem que falar para o microfone, sim, Miguel. Foi mais ou menos isso. Portanto, há cerca de 2-3 anos, quando começou a aparecer o karaoke, lá em jeito de brincadeira, até foi lá numa academia onde eu parava, portanto, calhou de ir para lá uma ocasião fazer karaoke e eu experimentei, olha.
Muito bem. Reações à sua passagem aqui pelo programa? Toda a gente ficou satisfeita, portanto, da minha participação, inclusivamente a minha escola de artes marciais. Como é que se chama? Diga escola, lá o nome da escola. Academia de Karaté Alex Rejutes de Ribeirão. Portanto, os meus amigos do clube Slot Car da Trofa. E não vai aplicar toda a minha nenhum família. Truque de karaté com o nosso júri se ele não for simpático, pois não? Atenção, está preparado? Vamos lá. Vamos então. Vamos ouvir a primeira voz, o Miguel Alexandre, como sempre, vai acompanhado pelo António Cardoso e o Manuel dos Santos. Uma bola de pano num charco, um sorriso traquina e um chuto na ladeira a correr, um arco sob o céu olhar de um puto, uma fisga que atira esperança, pardal calções astuto, a força de ser criança contra a força de um chui que é bruto. Para cem bandos de pardais à solta, os putos são como índios capitães da malta. Os putos mas quando a tarde cai, vai-se a revolta, sentam-se ao colo do pai, a ternura que volta. E ouvem-no a falar no homem novo, são os putos deste povo, e aprenderem a ser homem. Ora bem, Miguel, vamos aqui à frente para ouvir o momento do júri. O primeiro a falar vai ser o Neno. Sabemos que para vocês é sempre ingrato cantar à sexta-feira, porque não cantam o fado na sua íntegra e, portanto, têm que apanhá-lo a meio, e isso também não é tão simples quanto pode parecer. Mas é para toda a gente. Mas é, sim, as regras são para todos. Portanto, vamos chegar um bocadinho mais à frente. Olá, Neno. Mais uma vez, o que é que tens a dizer aqui ao nosso amigo Miguel Alexandre? Não, eu gostei do Miguel Alexandre e também adorei um pouco a cábula. Não é fácil, quando nós não sabemos a letra e chegamos aqui para cantar em direto na televisão, não é tão fácil quanto as pessoas possam julgar, é difícil. Em todo o caso, sabes que a nossa geração, a geração do Miguel Alexandre, que é da minha também, possivelmente, penso eu, nós tínhamos preconceitos, éramos pessoas que facilmente não cantávamos. Quem cantava é quem tinha mesmo um dom, aqui como a nossa chefe Alexandra, para cantar. Quem não tinha não poderia cantar. E você chegou-me ali assim, com o seu à vontade, também acompanhado pelo Miguel e pelo António. Manel. E o António, de certa forma as coisas não são tão difíceis. Mas gostei da forma como cantou, a simplicidade. E mesmo não sabendo a letra de princípio, a forma muito bonita como cantou, sim senhor. Era o primeiro, estás vendo? Era o primeiro que tinha a letra nas mãos, para aí. Miguel, podes vir. Canta lá, até lá chegou. Na Senhora de Santa Marinha. Gaia. Os amigos, os colegas dos Correios, o que é que lhe disseram? Maravilha, portanto, só que na altura esqueci-me de... Deus avisar. Foi exatamente, que eu fui avisado assim à última da hora, mas ficaram na expectativa de me ver e desde já os meus cumprimentos para eles todos. Um modo especial para a minha chefa por me facilitar a minha vinda aqui. Ora bem, não é? Uhum. Todos os destinatários excepcionais, para eles os meus cumprimentos, muito os meus bem. Filhos. Um então os Correios beijo. Do Porto vão parar neste momento, não Sim, é? Sim, e até mesmo o grupo etnográfico do CTT do Porto também. Telefonaram-me a dar os parabéns, que foi uma boa surpresa. Então, muita força, Afonso Monteiro. Guitarra, minha guitarra, bruxa bizarra de 12 cordas. Só tu manemas e acordas, o fado que a mim se agarra. Se te encostes junto ao peito, num terno jeito de quem tem bola. O
peito quase me estala a palpitar de satisfeito. Bruxa de pinho, mãe de castiço, tens um feitiço que não se entende, mas adivinho quando te abraço que existe um laço que a ti me prende. Guitarra, tu és a marra que prendes minha alma ao fado. Eu e ele senti ao lado, não somos nada, minha guitarra. Bruxa de pinho, mãe de castiço, tens um feitiço que não se entende, mas adivinho quando te abraço que existe um laço que a ti me prende. Guitarra, tu és a marra que prendes minha alma ao fado. Eu e ele senti ao lado, não somos nada, minha guitarra. Obrigado. Vamos então aqui à frente. Alexandra, senhora presidente do júri. Afonso, presidente do júri. Ela que é a presidente. O senhor agradeceu à chefe. Aqui o nosso. O nosso mas eu, ele não lhe agradeceu. Está-me sempre a chamar a chefe. Eu gostei, mas espero que a sua chefe tenha melhor feitio do que eu. Não, não, estou a brincar. Eu gostei de ouvir, gostei de ouvir. Já sei que faz teatro de revista. Exato. Isso ajuda muito à postura. Mas o senhor fica muito compenetrado a cantar, mãozinha no bolso, mesmo à fadista. E ele muito compenetrado. Mas gostei de ouvir, parabéns. Ah, obrigado. Então, pode cantar, então. Chamamos a Silvia Raquel, que tem na família também já um passado. Sim, com o microfone. Obrigada, Afonso. São os nervos também, acontece. Acontece aos melhores. Já vem de uma família de músicos. Sim. A Silvia tem formação musical, isto para quem, não, quem perdeu a sua primeira atuação, e pertence a um grupo musical que se chama? Banda Musical da Póvoa de Varzim. Uhum. E toca clarinete? Clarinete, já há, sim, muitos anos. Há 13. Muito bem. Hoje não entra aqui o clarinete? Não. Hoje queremos ouvir as suas cordas vocais. É o fado. Preparada? Mesmo. Sim. Quer mandar beijinhos? Para todos lá em casa e para os meus alunos também, um grande beijinho para todos. Ok, então vamos ouvir a Silvia Raquel. Cruzando a estrada na linha da vida traçada na mão, uma cruz, a afeição mal contida que foi uma ilusão. Amor que em segredo nasceu quase a medo para teu sofrimento, e foi essa imagem a grata miragem do teu pensamento. E mais ainda te reza o destino que tens de amargar, que a tua estrela de brilho divino deixou de brilhar. Estrela que Deus te marcou, mas que bem pouco brilhou, e cuja luz aos pés da cruz já se apagou. Não podes fugir ao negro fado brutal, ao teu destino fatal que uma má estrela domina. Tu podes mentir às leis do teu coração, mas queiras quer não, tens de cumprir a tua sina. Vamos então ouvir o que o João, o que o João Didelê tem a dizer sobre a tua passagem aqui no Afado na Praça. Fadista João Didelê, por favor. Bom, então, eu, devido à minha longa experiência, devo dizer que já tem uma excelente apresentação, tem um bonito vestido, também conta. E gostei muito de ouvir. Parabéns. E já reparei que é peixe, não é verdade? Sigo. Carneiro, primeiro. Carneiro. Então já não posso fazer brincadeiras e quero um peixe. Faz na mesma, João, é peixe. É um peixe para o fado, como a água para o carneiro. Pronto. Mas resultou! Muito obrigado. Nada, muito obrigado. Parabéns. Agora ficamos. Olá, como está? Finalmente a conheço pessoalmente, depois de ontem ter estado aqui nos nossos estúdios. Eu não tive a oportunidade de ouvir. É mesmo um fado que a encanta? É do fado que gostava de... ou era do fado que gostava de viver? É. Sim? Sim. E desde tenra idade que pensa assim? Não. Então? O fado já há algum tempo que canto, nunca o fiz para ninguém, sempre foi em casa. Recentemente comecei a cantar para algumas pessoas e aí sim começou...
a ser uma porque uma até, coisa que até então nem sequer ouvia fado. Não, ouvia, ouvia. E sempre cantei em casa. Sim. Só muito recentemente é que eu comecei a cantar fora de casa. Porquê que não cantava fora de casa? Tinha vergonha? Porque não haviam oportunidades, não se enquadrava. Não. As reações dos seus amigos e... Foram muito boas, ainda não tive a oportunidade. Exato, ainda não tive a oportunidade de falar assim com muitas pessoas, mas quero aproveitar para mandar um beijinho para todas as pessoas que me apoiaram e para a minha filha também. Um beijinho muito grande. Mas foram muito boas as reações. E beijinhos para os músicos também que acompanham. Sim, é? E os músicos que são fantásticos. E António, são fantásticos. Faz o favor de aplaudi-los, eles bem merecem. Muito obrigado, antes. Ora então, vamos ouvir a Ana Alexandra Paulo, por favor. Trago um fado no meu canto, canto a noite até ser dia. Do meu povo trago pranto, no meu canto a moraria. Tenho saudades de mim, do meu amor mais amado. Eu canto um país sem fim, o mar, a terra, o meu fado, meu fado, meu fado, meu fado. Parabéns, António. Muito bem, Ricardo. Muito bem. Como se chama a filha? Maria Leonor. Faltava dizer o nome dela, não. Um beijinho para ela. Alexandra, gostaste do que ouviste? Alexandra. Que bem, Alexandra. Hã? Muito Sara, bem. Sara. Gostei muito, muito, muito. Tem uma voz fantástica, tem uma presença giríssima. Canta muitíssimo bem. Posso só dar-lhe um conselho? Sim. Mas é positivo. Portanto, você cola-se muito a uma grande fadista, como toda a gente viu, a Marisa. Sim. Fadista. Sim. Fantástica. Eu acho que, com todas as suas potencialidades, pode começar a descolar-se. Exato. Um bocadinho. Já têm dito, não é? Já, já. Porque ainda por cima a voz aproxima-se um pouco. Portanto, mas eu acho que é muito também, bom. Não é? Sim, claro. Normalmente há sempre essa tendência a colar-nos à claro. Pessoa. Ela admira a Marisa, acho que disse aqui, não. Exato. Sim, sim. Entre a Marisa. Outras. Pois, e é natural. Mas realmente ela tem potencialidades. E fez muito bem colar-se à Marisa, que, como eu disse, é uma fadista fantástica, uma cantora fantástica, mas você pode criar o seu próprio estilo, porque tem realmente qualidades para isso. Parabéns, gostei muito. Obrigada. Agora posso ficar aqui. Posso ver? Coloca-se aqui online. Meu amigo, fartou-se mandar selos para os seus colegas e amigos. E, finalmente, o meu amigo feirante, que eu não me esqueço, que o meu amigo é feirante. Obrigada. Muito bem. Ora, então, vou-lhe pedir para que dê um passo em frente, meu caro. Se fizer favor, sim. Para ouvirmos então o que o júri tem para dizer sobre o Miguel Alexandre e também para votar. Miguel Alexandre é o primeiro mesmo. Jorge, eu, Miguel, já fixei e já teci as minhas observações. 8 pontos. 8 pontos. Basta lá, não. Boa. Alexandra. Ai, sou eu. 7 pontos. 7 pontos. És tu, João. Também vou para os 7. 7 pontos. Ora, no total temos 22 pontos. Meu caro, pode recuar, se faz favor. Ora, então, o Afonso Monteiro dá também um passinho em frente e aguarda pelo veredito. Neno! Jorge, eu, Afonso, sou. Eu amei. Amei, o homem sabe cantar o fado, pá. Ele sabe cantar o fado. E a experiência... E tem fogo. Aquela letra é difícil. É difícil. Não, e ele tem. Ele sabe respirar. E a forma como ele cantou, à vontade, a simplicidade e a maneira, à fadista, como disse aqui a nossa chefe, eu tenho que louvar, dizer realmente fantástico, meu caro amigo. 9 pontos. 9 pontos. Alexandra. Eu dou 8 pontos, também gostei, há bocado já sim, falei. 8 pontos. João. 8 pontos. 8 também.
total são 25 pontos. Muito obrigado. Pode recuar. Agora é a Sílvia Raquel, um passinho em frente, muito bem. A Sílvia é a Sílvia da pedir, assim, assim vestida a pedir, ao casamento não, real. Não, a indumentária dela está fantástica. Já na quarta-feira. Quarta-feira, tens razão. Teve deslumbrante, apesar de na quarta-feira não ter gostado muito. Eu acho que ela estava um pouco nervosa. Hoje cantou muito melhor, não cantou? Muito melhor, com a vontade. Mas isso é que é bonito. Realmente, você é uma mulher que trabalha sob pressão. Posso dizer isso, não? É mesmo? Naquele dia não tinha pressão, estava aqui, eu, aqui a galera que é gira, que é fácil cantar, mas hoje com aqui a nossa chefe aqui presente é mais complicado. Um beijinho, às tricanas poveiras, que elas são fabulosas, eu adoro a sua terra. Você cantou muito bem, Sílvia. Eu gostei e gostei da indumentária. Eu, quando vim para cá, vim um pouco na dúvida qual a pontuação que ia dar, porque você na quarta não esteve muito bem. Hoje esteve muito bem, adorei. Apreciei, sim, senhora. Alessandra. Eu gostei também de ouvir a Sílvia. É assim, a Sílvia ainda vai ter que trabalhar um pouco, ver-se que ainda tem que trabalhar, porque também é tão jovem. É muito bonita, tem muitas possibilidades, é continuar a cantar, continuar a trabalhar, que vai chegar lá. Eu dou-lhe 8 pontos. 8 pontos. Também dou 8, já tinha feito o meu comentário. 8 pontos também atribuídos pelo João de Deus. Claro, obrigado. Ana Alexandra, por favor. Ai, sou eu. Ana Alexandra, mas não és tu, é o mesmo primeiro. Pois. É o mesmo primeiro. Pode ser o mesmo primeiro? Primeiro. A pontuar? Ah, é o Neno, pode ser? Pode ser, isto é uma confusão. Se dizem chefe, não havia confusão. Havia essa distinção, pronto, já estava no dia. Alexandra, ouça, você começa aqui com o nome da chefe, que é uma coisa... Pronto, já viu. Gostei o Ana antes. Depois, eu gostei. Já tinha gostado ontem, você cantou muito bem, você é uma mulher que nasceu para cantar o fado, tem uma voz sensual, tem presença no palco, tem a tal formação, não sei se você já trabalhou isso, mas aquilo que eu vi ontem, aquilo que eu vi hoje, gostei bastante. Também são 9 pontos porque você... Não, continue a cantar o fado, porque vale a pena. Quando é assim, vale a pena, sim, senhora. Sim, senhor, sai-lhe com a alma. Agora é que é esta Alexandra, não é para confusão. Sobre a Alexandra. Eu gostei muito, como disse, aliás, já disse os elogios que realmente acho, mas já agora gostaria de lhe dizer uma coisa. Um dia destes apareça pelo Marquês da Sé, minha casa de fados, apareça por lá para cantar os fadinhos para nós, para eu ver melhor ainda as suas potencialidades. Uau. Mas acho que é fantástico, doido desta, está bem? Muito bom. Eu também gostei muito de ouvir, sinceramente, parabéns, uma excelente voz. E emociona também, por um lado. Sim, sim. 10 pontos. Então vamos ao Marquês da Sé com o Fadal, Alexandra. Também vou. Ora, com 22 pontos ficou o Miguel Alexandre, com 25 o Execuo, o Afonso Monteiro e a Silvia Raquel, e com 29 pontos a Ana Alexandra Paula, a vencedora Júlio. Por favor, com a Patrícia, parabéns, Alexandra. Muito parabéns. Parabéns à distância, muito bem participado. Muito obrigado. Belo trabalho, obrigado. Vá, meninos, cumprimentem-se. Vamos embora. Vai disputar esta final de semana de Fado na Praça. Sim.